Olá, hoje a gente não tá ao vivo, né? Mas eu tô fazendo vídeo agora, daqui meia hora ele já aparece aí, tá bom? Então, a gente vai continuar aquela série de O Poder Oculto da Música, né? Na série que eu coloquei no Instagram, mas eu acho que eu coloquei aqui a primeira, acho que eu coloquei, que tem os exemplos, né? De músicas. É, hoje nós vamos falar da vibração, como que era a vibração dos sons e que caracterizavam assim pelos tons que eram tocados, né? Existiam uns, ainda se usa esses mesmos tons, né? Que são sete tons, eles ainda são usados, né? Para improviso. E esses tons eram usados na época para determinar, segundo essa combinação de tons, né, presentes num determinado espaço, eles representavam a natureza vibratória dos objetos que tinham nesse espaço, né? Então eles determinavam que qual era a substância da natureza daquele espaço. Por exemplo, um salão, um local para encontros de líderes, né, de outras tribos. Então, esses locais, ou um local sagrado que eles faziam cultos, né? Então, esses locais, eles tinham um som determinado que simbolizava a vibração de tudo que havia no lugar dos objetos, né? Então, assim eles faziam na prática, né? Que toda a matéria ela se compõe de uma substância ou energia básica, né? Isso eles já entendiam isso antigamente, né? Acho que 4.000 antes de Cristo. Então, os tons cósmicos, assim como o Om, sabe? Aquele Om que se usa para meditação, ele é um som cósmico, ele é considerado um som cósmico. Aquele Om, assim que a gente pronuncia, né? E o M, né? É só o M, e o M fica vibrando. Então ele é considerado um som básico, conhecido pelos hindus, né? Então, os egípcios também, eles chamavam as energias vibratórias universais. A palavra, né? O som das palavras e as palavras dos deuses também, né? Os verbos dos deuses. Para os pitagoristas da Grécia, né? De Pitágoras, elas eram música das esferas. E então era considerado que aqui tudo que se materializa aqui, que a gente já falou também num capítulo de meditação, que a manifestação divina aqui é o espírito, mente e corpo. O corpo é tudo que a gente vê de material. Então, essa manifestação de espírito, mente e corpo, que são todas as coisas visíveis, inclusive o próprio corpo, né? Eles acreditavam que vinha de um local imaterial e se materializavam aqui através da poderosa força divina, certo? E tudo nessas manifestações tinha uma vibração que eles chamavam de tons. E cada tom simbolizava, então, a presença dessa vibração nos objetos e nas pessoas. Eles encaravam o
o fenômeno do som de uma forma, com uma grande reverência. Não era uma coisa muito comum como é hoje em dia, né? Era com grande reverência que eles saudavam esses tons e essas vibrações. A natureza do som que você ouvia determinava o efeito que ela ia fazer. Porque ela tirava do alto, né? Vinha do alto essa energia e se materializava no mundo de baixo, que é aqui. Porque, na verdade, aqui é uma cópia de tudo que já existe no mundo imaterial. Aqui é uma cópia usada para quê? Como um rascunho para a gente ir trabalhando as nossas dificuldades. E aí, quando volta para o original, é que a gente vê as melhorias que a gente fez em nós mesmos. É assim que se processa a parte evolutiva, né, dos seres. E aí, onde quer que, né, eles achavam que onde quer que os deuses estivessem, o caráter físico da música se baseia na mecânica e se explica pela matemática. Mas a origem ainda está nos céus, né? Aqui como um reflexo, né, de tudo que tem de divino. E aí o que que acontecia? Aqui eles acreditavam que a música liberava uma espécie de energia fundamental, superfísica, que vem de fora do mundo da experiência daqui, cotidiana. Vinha de fora, eles sempre acreditavam nisso. E eles acreditavam também que o uso mau ou ignorante do som contribuía vigorosamente para cataclismas. Eles acreditavam que sons. Desculpa. Que os sons eles poderiam perdendo na sua afinação com a harmonia do universo, eles seriam catastróficos, né? E poderiam acontecer cataclismas, terremotos, essas ventanias, furacões, abalos sísmicos, tudo isso eles acreditavam que era pela dissociação dos tons, né? Quando se estava fora dos tons divinos. Então, eles acreditavam que se você fizesse um bom benefício, com emprego bom e benéfico da música, ela ia mediar esses cataclismas, esses acidentes da natureza, eles seriam controlados. Era isso que eles acreditavam. A crença em que a música representava o papel de determinar a natureza moral do homem assumiu um fundamento lógico mais da Terra. Por acaso, aqui ele coloca que essa ideia da crença da música, ela representar essa parte moral, né, e poder modificar isso, ele fala que ainda é uma controvérsia no mundo de hoje, né? Muitas pessoas já não acreditam nisso, como os orientais. Mas ainda hoje na China, em alguns lugares, são utilizadas essas especificações com relação à tonalidade, ao tipo de música que vai ser executado, principalmente nos locais religiosos, né? Ainda na China se mantém umas tradições. E aqui ele fala que a sabedoria do homem atual, o progresso, né, da indústria, todas essas evoluções que nós tivemos dessa época para cá, é o resultado de uma vida super materialista,
e de uma ignorância, né, especial, contínua. E isso é uma questão ainda controvertida também. Não é uma coisa ainda definida, como cientificamente se poderia falar, né? Ainda tem controvérsia sobre esse estado da influência da música sobre as diversas manifestações, né? Principalmente morais. E aqui ele fala que sempre quando nas civilizações, primeiro, os vários períodos, a gente não tem a Idade Antiga, depois vai vindo mais para frente, aí tem Renascença, tem o Barroco, depois vem a Renascença, a Idade Média. Então ele explica que se a gente for observar, a gente vai reparar uma mudança antes de se determinar uma era, uma mudança nas artes primeiro. É como se as artes viessem já anunciando ou fazendo essa mudança, né? E aí ela se manifesta em descobertas, em mudanças e revoluções, mudança de períodos. Mas eles colocam que sempre quando houve uma mudança nas artes, houve também uma mudança de período na história, que denominou os diversos períodos que a gente tem na história, das modificações, né, das revoluções e das mudanças. Então, ele também fala que no Egito e na Grécia teve um completo declínio quando a música deles declinou. A música do Egito e da Grécia também teve um enorme declínio na civilização egípcia e na civilização grega. E aí a gente começar a notar esses ciclos, né, na história e fazer uma relação com as artes, a gente fazer uma pesquisa, nós vamos encontrar muitas dessas correspondências. Havia uma mudança na sociedade, mas prevendo essa mudança apareciam as artes. Ou influenciando essas mudanças, vinham as artes em primeiro lugar, fazendo, realizando também as mudanças nas artes, né, que já prenunciavam isso, ou influenciavam, como eles propõem aqui. Então, sempre que a gente puder e assistir ao vivo, uma apresentação é importante porque a experiência ao vivo ela não é a mesma de quando você ouve virtualmente, quando você ouve através de CDs ou você ouve essas mudanças virtualmente, né? Basicamente, ou pelo rádio. Então, essas apresentações elas são muito mais eficazes, tanto para o nosso cérebro quanto para o nosso estado emocional, ao vivo. Sempre que puder, agora que está nessa época, ainda não, mas quando passar essa época, esse período, procure ir assistir. Se você nunca foi no teatro aqui do Conservatório, procure ir, procure assistir, veja na internet o que vai ser apresentado. As ingressos são a pequeno custo e com certeza você vai se divertir, né? Participando desses eventos. E nada substitui as apresentações ao vivo. É outra energia, é outro clima e é outro ambiente. Então, aqui ele vai falar também. Qualquer reflexão de bastante. Aqui ele só conclui, então, que, resumindo, né, estaríamos mais próximos da verdade se nós dissendêssemos que. Disséssemos que qualquer reflexão
ou investigação significativa sobre a natureza e o efeito da música nos tempos modernos? Não tem sentido, né? A gente se disséssemos que, né, que qualquer reflexão ou investigação significativa sobre a natureza e o efeito da música nos tempos modernos, se isso não existe, é necessário a gente pesquisar sobre isso, a gente pensar sobre isso um pouco mais. Aqui ele fala que a gente estaria próximo da verdade, né? Se a gente começasse a estudar e relacionar os efeitos da música com nos tempos modernos, né? O efeito da música nos tempos modernos. Muitos de nós apenas ligamos, ou então vamos até numa apresentação, mas a gente não fica ali prestando atenção, porque muitas vezes a gente não entende que existe uma estrutura, né? A música, ela é composta de três básicos fatores, que é melodia, harmonia e ritmo. O ritmo, você pode chegar até a discernir o tempo de cada compasso, que é um trecho, né? O compasso, existem compassos de dois tempos, três tempos, quatro tempos, compassos compostos, 9 por 8, 6 por 8, 12 por 8, e basicamente vai ter uma contagem desses tempos. Por exemplo, quatro tempos, um, dois, três, quatro, dois tempos, três tempos, 12 tempos, né? 12 por 8, 6 por 8, 9 por 8, são os compassos compostos. Então, isso é matemático na música. Só não é matemático assim, só não é exato na hora de tocar, porque existe. Nós não somos máquinas. Então, aqueles países que são mais evoluídos, que levam mais a sério o estudo da música, quando você ouve a orquestra, ela é bem coesa, ela é bem certa, ela é bem afinada e o tempo ele não vacila. Mas quando você ouve orquestras de países menos assim avançados culturalmente, você nota, né, que existe uma, você não sabe discernir porque é muito pequena, mas existe uma diferença de falta de exatidão na afinação e falta de exatidão na parte rítmica. Isso tudo é controlado, né, pelo maestro, mas de qualquer forma fica a desejar nos países que são menos evoluídos culturalmente. Então, além disso, você pode prestar atenção em frases musicais. Se você descobrir o compasso, por exemplo, a batida de dois tempos, é uma marcha. Tum, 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 tum. Um, dois. Um, dois. É onde está o tempo certo, o forte. Então, por exemplo, mamãe, eu quero, tchum, mamãe, eu quero. Vocês percebem que o acento é lá, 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 pum, lá, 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 lá. Isso é dois tempos, você vai sentir o acento na primeira. Quatro tempos. Um, dois, três, quatro. Lá. Pera um pouquinho, deixa eu pensar numa música. Não me vem. A maioria das músicas é em quatro tempos. A maioria das músicas. Não, aí a maioria dos sambas são em dois, que é em marcha. A maioria das outras músicas são rock, balada, é tudo em quatro. A gente ouve muito pouco música em três tempos. Três tempos são as valsas. Não existe mais
bailes com valsas, né? Existe de 15 anos você dançar uma valsa, existe no casamento você dançar uma valsa, mas não é mais uma coisa constante como era no passado. Então a gente tem muita dificuldade, quem não estuda música, de entender o tempo da valsa. Por isso que às vezes tem dificuldade para dançar também. E então, o tempo da valsa é em 3, o tempo de samba é em 2, de marcha, samba. E a marcha arrancha em 4, ó. Tum, tum, tum. Pá, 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 Isso é 4 tempos. Você sente o primeiro tempo depois de 4 batidas, né? Sambas e marchas em 2, né? Tum, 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 tum. E 1, 2, 3. 1, 2.3. Então vocês veem que o tempo é mais redondo no 3, né? Então, isto é quando você começa a fazer, tentar perceber isso, você já tá vendo um aspecto da música, que é o ritmo. Depois que você aprendeu isso, tentar contar de 8 em 8 compassos, você vai ver que existe uma frase. Eu fui à feira comprar pastel. Isso não é uma frase? A música também tem frase. Então, olha, eu contei 8 compassos, vocês viram que essa frase teve uma pergunta e uma resposta. Se eu parar a música aqui, ela faz sentido pra vocês como final? A gente fica esperando o resto. Então isso é a pergunta. Agora a gente sente o final da melodia. E a conclusão da primeira parte, que foi a pergunta. Então fica pergunta e resposta, certo? Então isso já é um outro fator para quem nunca pensou em música de uma outra forma, se prender mais naquilo que ela vai ouvir nas apresentações ou mesmo virtualmente, porque ela vai prestar atenção na música. Além de ajudar o cérebro a descansar de outros assuntos, ela vai prestar se concentrar na música. E se a música tiver aqueles componentes que organizam os neurônios, mais ganhos ainda a pessoa vai ter, prestando atenção na música e não usando a música para viajar, ir para longe. Aí quando a música acaba, ela volta. Porque ela não ouviu a música, ela ouviu de fundo a música, né? Ela foi principalmente com foco lá longe da música, tá, né? E a música até permite que a gente faça isso com ela. Mas não, se a gente poder atentar para esses aspectos, eu falei, prestar atenção na melodia, descobrir qual é o compasso daquela música. E a harmonia é aquilo que dá base para a melodia. É como se fosse uma cama musical que fica lá no fundo apoiando a melodia. E a harmonia tá aqui, ó. E aí, a gente chama de, popularmente falando, cozinha. Isso, cozinha de fundo. A cozinha é a base da música que fica no fundo para
alimentar o quê? A melodia. Ela vai forrar a parte que a melodia vai ser exposta, certo? Isso na área popular. Na área erudita, eu não sei muito se eles usam esse termo cozinha, acho que não. É mais no popular mesmo. Então, ele é um termo que significa que a harmonia faz a cama para a melodia se apoiar, né? Para ela se expor. É um pano de fundo e sem a harmonia, a música ficaria no que se chama a capela, ficaria a melodia sozinha, sem acompanhamento, certo? Então, esses três aspectos são importantes vocês começarem a observar, principalmente quando assistir alguma coisa online ou quando for a uma apresentação real. Então, espero que vocês tenham entendido algumas coisas, né, do livro, como eles encaravam os tons, formando a vibração de todos os objetos do ambiente, cada ambiente tinha um tom, que tudo que está materializado materialmente visualmente para nós vem de outro mundo imaterial, era o que eles criam, e a música ela pode ter efeitos catastróficos, eles criam que a música poderia ter efeitos catastróficos se a gente não soubesse harmonizá-la, né, num tom certo, e também ela poderia evitar esses cataclismas, isso que os antigos acreditavam. Espero que vocês tenham um ótimo fim de semana e a gente se vê no próximo. Tchau!